Estou aqui com Kleber Floriano, vice-presidente do Núcleo Rio Grande do Sul, da BMS, e ele tem aqui uma novidade a nos contar, que ele acaba de ser eleito presidente do Núcleo Rio Grande do Sul, e ele vai contar um pouco dessa história, como ela foi acontecendo. Kleber. Tudo bem. Elvio, obrigado. Então, é um prazer então falar para a BMS, né? Acho que a BMS é uma instituição que merece muita atenção, assim, de todos os profissionais que estão envolvidos, né, na área de geotecnia. E a minha história, né, é recente, obviamente, né, perante a um conjunto aí de profissionais, né, que estão atuando aí desde muito tempo. Tá? Mas eu recebi recentemente, né, há 2 anos atrás, 3 anos, né, um convite do professor Rinaldo, né, que ele é o atual presidente, né, do Núcleo Regional do Rio Grande do Sul, para ser o vice-presidente. Então, lá no nosso Núcleo do Rio Grande do Sul, tem uma certa, né, um rito assim, né, de sequência das presidências, em que o vice-presidente, praticamente naturalmente, ele vai se tornando, né, o presidente. Isso não é lei, obviamente, mas é um, né, acaba acontecendo com frequência. O que vocês estão pensando em fazer, você está pensando em fazer nos próximos 2 anos aí de gestão? Perfeito. Elvis, é o seguinte, nós tivemos a pandemia, né? Então, a pandemia teve um impacto assim, né, estrondoso, né, nas relações interpessoais, e isso acho que teve assim uma queda muito grande de procura, né? E a BMS tem muita relação com o que a gente está vivendo hoje, por exemplo, que é os eventos, né? E acaba que a pandemia teve uma fuga, né, de profissionais, estudantes principalmente, né? Estudantes, eles realmente perderam interesse, né, em participar da associação. Então nós temos que retomar isso, né, de fato. E um outro programa importante nosso, não só em relação a essa manutenção, né, de trazer novos estudantes para dentro da BMS. O GRS, ele tem essa função lá nossa, né, de incentivar, de trazer todos aqueles estudantes, e ele realmente é um evento que traz para o estudante uma visão sobre geotecnia, em que apaixona, literalmente apaixona, e foi assim comigo, né, que acredito que foi assim com quem está hoje dentro da BMS. Algum evento marca, né, a pessoa, e ela acaba, né, seguindo carreira, né, naquele ambiente ali, que é extremamente interessante. No caso dos profissionais, a gente tem uma visão assim, na minha gestão, em que acredito que os profissionais têm que ter um papel de interação maior assim com a universidade, né? Então, às vezes a gente faz uma inversão, a universidade tentando buscar, né, o profissional, mas a nossa ideia então é fazer com que os profissionais se aproximem. Inclusive, eu sou do meio profissional também, né? Eu trabalho, posso me apresentar um pouquinho, né? Claro, claro. Eu sou professor da PUC do Rio Grande do Sul, né, desde 2014, e também, né, eu tenho uma empresa, né, em conjunto com outros demais sócios, uma empresa que tem um viés geotécnico, inclusive, né, e desde o início, né, quando eu fiz a pós-graduação, né, sempre tive atividades, né, relacionadas à geotecnia, né? Então, esse meio profissional, né, vinculado ao meio acadêmico, né, ele me fascina, literalmente. Então, eu acredito que, né, a relação entre o profissional e o acadêmico precisa ter uma conjuntura, precisa ser unida, né, para que a gente faça com que o estudante enxergue, né, tenha uma visão de que a geotecnia, ela tem aplicabilidade, né, e isso foi morrendo um pouquinho assim dentro das universidades. A gente tem que retomar isso, né, de alguma forma. Nós temos diversos planejamentos a se fazer, que a gente pode contar mais adiante também. E como é que você está sentindo a participação? Como é que você está vendo o Cobranseg 2022 aqui em Campinas? O Cobranseg, para mim, é o maior evento, né? O evento brasileiro assim, de respaldo nacional. Então, ele acaba, a gente acaba tendo uma interação assim absurda, né, com todo mundo, né, com todo mundo. Eu às vezes fico com uma certa dificuldade de
para onde que eu vou no Cobra Cega? Eu tenho essa dificuldade, não sei, eu acho que todo mundo tem. Tá? Qual é a plenária que eu vou agora? Se eu fico, né? Se eu fico aqui, se eu vou na paralela 1, paralela 2, paralela... Então, assim, a gente tem é um evento muito grande, né? Então, de fato, eu acho que eu tenho que melhorar isso. A gente tem que ter uma programação, né? Antes, uma semana antes, para ver onde é que a gente vai. E quando a gente chega num evento desses, principalmente agora, depois desse período de inverno longo, né, que a gente teve, a gente acaba encontrando pessoas assim, é fantástico isso, pessoas que a gente lê o livro, a pessoa está ali. Eu já tenho um pouquinho de experiência, então é o aluno que recentemente a gente coloca ele, né, à frente para ele apresentar um trabalho, ele tem, né, uma capacidade que te orgulha, isso é muito interessante também. Uhum. Então tem muitas coisas assim no Cobrancé que acontece e que a gente não acaba não enjoando, né, que de vir, né? A gente sempre tem aquela vontade enorme de estar presente aqui sempre. Isso é muito legal.